Ô, Donizete, o Anderson, através do Twitter, te pergunta: como funcionário do clube, como é essa identificação que te faz entrar funcionário e sair torcedor? Anderson, paixão demais, né? Você aprende a gostar. Eu vejo o fanatismo de vocês também aí. E os títulos que a gente conquistou também aí, então tá no coração, tá no sangue. E vai pro resto da vida agora aí. E quem sabe aí encerrar minha carreira aqui, futuramente trabalhar aqui também. Gosto muito daqui, família adaptada. Então é isso aí.